Em um reino devastado pela guerra e pela corrupção, um jovem camponês chamado Botina vivia em uma pequena aldeia escondida entre as montanhas. Ele cresceu ouvindo histórias sobre o lendário herói da cruzada, um guerreiro imbatível que lutava por justiça e proteção do reino. Inspirado por essas histórias, Botina treinava secretamente todas as noites, sonhando em um dia tornar-se um herói como aquele. Quando Botina completou 18 anos, o reino foi atacado por uma força maléfica conhecida como a Legião das Sombras, liderada pelo temível Lorde Nocturnus. O rei convocou uma grande cruzada para enfrentar essa ameaça e proteger o reino. Botina, determinado a provar seu valor e cumprir seu sonho, partiu de sua aldeia e se juntou à cruzada. Ao longo da jornada, Botina enfrentou inúmeros desafios e perigos. Ele lutou contra monstros horrendos, sobreviveu a emboscadas traiçoeiras e ganhou a confiança de seus companheiros de batalha. Entre eles, destacou-se uma princesa guerreira chamada Helena, cujo reino também estava sob ameaça. Juntos, eles formaram uma forte aliança, enfrentando as forças das trevas com coragem e determinação. Em uma das batalhas mais ferozes, Botina encontrou um velho sábio chamado Orlan, que lhe revelou uma profecia antiga: aquele que portar a espada da luz, forjada pelas chamas do dragão, será o verdadeiro herói da cruzada e terá o poder de derrotar Lorde Nocturnus. Com essa nova missão em mente, Botina e Helena partiram em busca da lendária espada. Após uma árdua jornada, eles chegaram às profundezas da Montanha do Dragão, onde a espada estava guardada. Botina enfrentou o dragão guardião em uma batalha épica e, com a ajuda de Helena, conseguiu vencer a criatura e reclamar a espada da luz. Com a arma em mãos, eles retornaram ao campo de batalha, onde a cruzada estava em seu ponto culminante. A batalha final contra a Legião das Sombras foi intensa e devastadora. Botina, agora portador da Espada da Luz, liderou os exércitos do reino com uma bravura inigualável. Sua presença inspirava todos ao seu redor, e as forças das trevas começaram a recuar. Finalmente, Botina confrontou Lorde Nocturnus em um duelo decisivo. A luta entre Botina e Lorde Nocturnus foi feroz e brutal. A espada da luz brilhou intensamente, refletindo a força e a pureza do coração de Botina. Após uma batalha que parecia interminável, Botina conseguiu desferir o golpe final, derrotando o malvado Lorde Nocturnus e libertando o reino da escuridão. O reino celebrou a vitória com grande alegria e gratidão. Botina foi proclamado o verdadeiro herói da cruzada, e sua bravura se tornou uma lenda que seria contada por gerações. Helena, agora uma rainha justa e sábia, governou ao lado de Botina, e juntos eles reconstruíram o reino, trazendo paz e prosperidade. Botina continuou a proteger o reino, sempre lembrando das palavras de Orlan: a verdadeira força de um herói vem do coração. E assim, ele viveu sua vida como um símbolo de coragem, justiça e esperança, inspirando a todos que sonhavam em se tornar heróis. Com a derrota de Lorde Nocturnus e a libertação do reino da escuridão, Botina e Helena se dedicaram a reconstruir o que havia sido destruído. Os anos se passaram, e o reino floresceu sob seu governo justo e sábio. A paz reinava, mas Botina sabia que seu destino como herói da cruzada ainda não estava completamente cumprido. Uma noite, Botina teve um sonho perturbador. Ele viu um novo perigo se aproximando, uma ameaça ainda maior do que a Legião das Sombras. Um antigo deus das trevas, conhecido como Zephyrus,